A boca. Fala galera, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Já se inscreva e deixa o like. Hoje estamos aqui na terra do meu primo aqui, Osé, né? Fala aí, Osé. Fala galera, beleza? Eu sou o Osé. Estamos aqui hoje. Hoje nós vamos dar uma volta aqui na TTR do Osé, né? Muito boa. Vamos dar uma volta aqui no pasto. Aqui nós estamos aqui na fazenda do Osé. E vamos estar mostrando aqui para vocês aqui, galera.